Olá, bem-vindos a mais uma viagem na história. A nossa jornada de hoje nos leva a Paris, ocupada pelos alemães durante a Segunda Guerra. Muita história. Após varrer as forças francesas, britânicas, norueguesas, holandesas, polonesas, a Alemanha era a senhora da Europa, e os alemães se achavam no direito de impor as regras e usufruírem do que a velha e boa Europa tinha para oferecer. A joia da coroa desse território ocupado era, sem sombra de dúvida, Paris. E a nossa história de hoje conta o que aconteceu em Paris sob o domínio alemão. A ocupação alemã em países durante a Segunda Guerra Mundial variou em intensidade e natureza, dependendo da localização, da importância estratégica do país e das relações prévias entre a Alemanha e o país ocupado. Na França, em 1940, depois da Blitzkrieg e da derrota das forças francesas e britânicas, a Alemanha era senhora da França. Esta ocupação foi formalizada pelo armistício de Compiègne. A França foi dividida em duas zonas, a zona ocupada no norte e oeste, diretamente controlada pelos alemães, e a zona livre no sul, administrada pelo regime colaboracionista de Vichy, sob o comando do Marechal Philippe Pétain, um herói da Primeira Guerra Mundial, e que comandou a rendição e a colaboração francesa. Paris, a capital da França, ficou na zona ocupada pelos alemães e tornou-se o símbolo tanto da opressão alemã quanto da colaboração francesa. Com a chegada dos alemães, as regras mudaram aqui em Paris. E aí a coisa ficou mais difícil para todos. Os parisienses passaram a ter a vida controlada pelas leis que os alemães impuseram por toda a cidade. E ao mesmo tempo que as leis endureceram, o relacionamento entre alemães e franceses, em alguns pontos, também se tornou um pouco mais duro. Enquanto em outros pontos, especialmente na vida noturna, a confraternização foi aumentando aos poucos. A ocupação foi caracterizada por rígidas restrições, deportações de judeus para campos de concentração, represálias contra a resistência, a exploração econômica da França para apoiar o esforço de guerra alemão, e também pela relação amistosa entre alemães e franceses, onde muitos acabaram por confraternizar além da conta. Como soldados de todos os exércitos, em todos os períodos da história, assim que os alemães se sentiram confortáveis, começaram então a procurar o conforto e a satisfação pessoal de seus impulsos românticos e eróticos. E como sempre, em tempos de ocupação militar, havia pessoas dispostas a serem encontradas. E com certeza, os soldados alemães em Paris e na França ocupada, os encontraram. A França dividida entre o território de Vichy e o território controlado pelos alemães apresentava uma relação dúbia entre locais e invasores. A atitude dos franceses diante dos alemães é no mínimo controversa se olhada pelo olhar de hoje. Mas julgar é fácil. Só quem vive sob ocupação sabe o que tem que fazer para se virar. E a sobrevivência dos franceses diante do opressor invasor era difícil. Cada um se virava como podia. A atitude dos parisienses em relação aos ocupantes alemães variou muito. Alguns viam os alemães como uma fonte fácil de dinheiro. Outros tentavam simplesmente ignorá-los. 1 milhão de parisienses trocou a cidade pelas províncias, onde havia mais comida e menos alemães. O racionamento de alimentos, tabaco, carvão e roupas foi imposto a partir de setembro de 1940, e a cada ano os suprimentos ficavam mais escassos e os preços mais altos. Muitos parisienses colaboraram com o governo do Marechal Pétain e com os alemães, auxiliando-os na administração da cidade, na polícia e em outras funções governamentais.
Os funcionários do governo francês tiveram a opção de colaborar ou perder os seus empregos. Em 2 de setembro de 1941, todos os magistrados de Paris foram convidados a prestar juramento de lealdade ao Marechal Pétain, e apenas um, Paul Didier, recusou. Uma parte da elite e da população francesa, por estas e outras razões, escolheu colaborar com os ocupantes alemães. Isso incluiu negócios, artistas, escritores e políticos que viram uma oportunidade ou uma necessidade pragmática em trabalhar com os alemães. O governo de Vichy, sob o Marechal Philippe Pétain, embora fosse sediado fora de Paris, exemplificou esta colaboração em nível nacional. No dia a dia, muitos parisienses interagiam regularmente com os soldados alemães, seja no comércio, restaurantes ou outros espaços públicos. Paris era vista pelos alemães como a joia da Europa, e muitos soldados aproveitaram a cultura e os entretenimentos da cidade. A vida noturna em Paris é muito agitada, e já o era antes dos alemães chegarem por aqui. Com o toque de recolher, tudo ficou mais escuro nas ruas da Cidade Luz, mas não para os alemães, que precisavam se divertir. O toque de recolher valia apenas para os locais. Os alemães estavam sozinhos pelos cabarés, boates, bares e todos os atrativos que a Cidade Luz oferecia quanto à vida noturna. Não é à toa que a licença em Paris era algo disputado à tapa no comando alemão. Os parisienses enfrentaram racionamentos severos, pois muitos bens foram reservados para os alemães. Isso criou ressentimento entre os parisienses, que muitas vezes viam os alemães desfrutando do melhor da cidade, enquanto enfrentavam fome e privações. Os alemães, com a ajuda do regime de Vichy e da polícia parisiense, perseguiram judeus, comunistas e outros grupos. A visão de judeus sendo detidos ou deportados para campos de concentração aprofundou a animosidade de muitos parisienses contra os alemães. No entanto, no tocante à cultura de uma Paris sob ocupação, havia uma tensão contínua. Os alemães buscavam promover sua própria visão cultural, enquanto muitos artistas e intelectuais parisienses buscavam maneiras sutis de resistir ou expressar descontentamento. Paralelamente à colaboração, uma forte resistência contra a ocupação alemã cresceu em Paris. A resistência se manifestou de muitas formas, desde a disseminação de folhetos anti-alemães até atos de sabotagem contra as forças de ocupação. Em resumo, a relação entre alemães e parisienses durante a ocupação foi uma mistura de colaboração, coexistência forçada e resistência. O período é lembrado como um dos mais traumáticos na história de Paris, e as interações entre parisienses e alemães durante esses anos são uma parte fundamental dessa memória. Milhões de soldados em armas demandam algumas necessidades básicas: alimentação, assistência médica, municiamento, fardamento, mas também um pouco de diversão. E os alemães transformaram Paris no centro de diversão preferido da soldadesca. Paris era o objetivo de todos. Era um prêmio. Aqui no Museu da Liberação, dentro do Museu da Armée, no Hospital dos Inválidos, um local de muita história, a história da resistência francesa é contada com muitos rostos. E é uma história gloriosa. Mas, no entanto, a gente sabe que muitos franceses resistiram, mas muitos mais colaboraram. E essa história da colaboração, hoje eu vou contar por um viés um pouquinho diferente: a colaboração ou a guerra embaixo dos lençóis. Os generais alemães perceberam que nunca impediriam seus soldados de fazerem sexo.
Em vez de tentar interromper as atividades sexuais, decidiram controlá-las. Assim, o exército alemão estabeleceu uma vasta rede de bordéis militares em todos os territórios ocupados. Os alemães operaram mais de 500 bordéis durante a Segunda Guerra Mundial. Paris, por exemplo, tinha 19 bordéis só no centro da cidade. Ao longo da guerra, entre 34 mil e 50 mil mulheres foram forçadas à prostituição. E alguns historiadores afirmam que o número real de escravas sexuais era ainda maior. O principal criador dos bordéis militares alemães foi o notório Reinhard Heydrich, o açougueiro de Praga. Ele foi um dos mais altos oficiais da SS e o principal arquiteto do Holocausto. E sua ordem para criar a prostituição controlada pelo Estado alemão entrou em vigor em 16 de março de 1940. Sena, Torre Eiffel, tudo isso dá um ar romântico a Paris. Era inevitável que os soldados alemães de serviço aqui na cidade fatalmente procurassem uma confraternização com o inimigo, entre aspas, o que era proibido pelo manual, mas tolerado, pois o soldado, depois de lutar tanto e de tantas conquistas, merecia um descanso e uma distração. O que aconteceu em Paris entre alemães e franceses era inevitável, mas foi varrido para baixo dos panos. Só a Torre Eiffel ficou como testemunha. O desequilíbrio de poder entre as forças de ocupação alemãs e a população local na França deu cores nítidas a um extenso turismo de alemães no país ocupado durante a guerra, especialmente para o turismo erótico. Após a sua chegada a Paris, as autoridades alemãs determinaram que os bordéis franceses não tinham higiene adequada e não eram supervisionados por autoridades do governo. Foram então selecionados alguns bordéis que passaram a ter supervisão médica disponibilizados ao pessoal militar alemão, sendo o acesso proibido aos civis franceses, com exceção das próprias prostitutas. Os alemães foram proibidos de frequentarem bordéis além daqueles especialmente designados para eles. As mulheres deveriam ser examinadas por médicos locais sob a supervisão de autoridades de higiene alemãs e cartazes foram afixados fora dos bordéis, indicando que estes eram restritos aos soldados alemães. Prostitutas judias e de outras raças consideradas inferiores, não tinham permissão para servir ao pessoal alemão. E as mulheres eram examinadas duas vezes por semana pela equipe médica, recebendo um cartão de inspeção. A colaboração de prefeitos e outro pessoal civil francês foi essencial nesta questão. Todos na Wehrmacht sabiam que Paris era o lugar para estar. E a cidade tornou-se um sinônimo de bordel gigante nas forças armadas alemãs. E até certo ponto, essa reputação chega até hoje em alguns setores. E isto marcou a imagem da cidade eterna. Um dos lugares mais buscados pelos soldados alemães, os oficiais, coronéis, majores, generais e até os soldados rasos, era exatamente o Moulin Rouge. Um dos lugares mais importantes para todas as forças armadas alemãs em Paris. As filas na porta do cabaré eram intermináveis, como ainda são hoje. É inevitável que durante essa situação, durante esses anos da presença alemã no território francês, em especial Paris, que acontecessem casos de amor verdadeiro entre soldados alemães e mulheres francesas. Estas histórias se tornaram comuns no pós-guerra, o relato de quem estava envolvido, a princípio timidamente, depois viraram até filme. Mas o fato é que amores verdadeiros nasceram entre inimigos.
Esse é um típico café parisiense, cheio de mesinhas na rua, e as pessoas ficam sentadas observando a paisagem e batendo um bom papo. Algo que os alemães faziam constantemente na Paris ocupada. E aqui nesses cafés surgiam os flertes, os namoros. Os alemães eram os senhores de Paris. A colaboração horizontal é um termo frequentemente usado para descrever os relacionamentos românticos ou sexuais que algumas mulheres francesas tiveram com soldados alemães durante a ocupação da França na Segunda Guerra Mundial. Esse tipo de relacionamento tornou-se um símbolo potente e controverso do colaboracionismo na França pós-guerra. E os motivos são variados. Enquanto algumas mulheres podem ter entrado em relacionamentos com soldados alemães por convicção ideológica ou por afinidade com o regime nazista, outras o fizeram por razões econômicas, sob coação ou simplesmente porque se apaixonaram. Sim, algumas das mulheres simplesmente se apaixonaram e se casaram com seu namorado alemão. Quem poderia prever que o mundo mudaria tão drasticamente e tão rapidamente? Uma vez nessa situação, ficar em casa tornou-se insustentável. A opção era seguir o marido para onde quer que ele vá, mesmo que seja para um campo de prisioneiros. E às vezes você precisa deixar de lado o cinismo. Amor é amor, para o bem ou para o mal. Embaixo aqui da ponte do Rio Sena, de uma das pontes do Rio Sena em Paris, era um local onde os soldados alemães se encontravam com as francesas, longe dos olhares acusadores ou vigilantes. Paris era uma festa. Os soldados conquistadores tinham muito a oferecer a uma garota, especialmente um soldado que tem patente e provavelmente pode oferecer todos os tipos de incentivos. É evidente que essas mulheres não tiveram dificuldade em aproveitar-se de todos aqueles homens solitários e oferecer-lhes algum conforto. E os soldados tiveram facilidade em aproveitar-se das moças ingênuas que não tinham ideia do que estavam a fazer. Cerca de 200 mil bebês nasceram de pais alemães durante a ocupação francesa. Mas isto não era exclusividade das francesas. Em uma das ilhas britânicas do Canal da Mancha, ocupada pelos alemães, 900 desses bebês foram registrados. Na Noruega, nasceram de 8 mil a 12 mil bebês, incluindo uma famosa cantora, Anne Frid Lyngstad, do grupo ABBA. Em muitos países, tais casamentos eram incentivados pelo próprio governo, como na Dinamarca e até na Holanda. Apesar da guerra, o amor estava no ar. Mas o poder sempre passa. A ocupação, ela também é transitória, e foi o que aconteceu na França após os desembarques do dia D. No horizonte de Paris, o sol começou a se levantar com o calor da liberdade, e todos aqueles que eram oprimidos tiveram a chance de se vingar. E a vingança veio, de maneira dura, e que marcou a história da França até hoje. Com a libertação da cidade, o sol se levantou em Paris e novas regras passaram a entrar em vigor, principalmente a regra de caçar quem colaborou com o inimigo. A guerra embaixo dos lençóis teve um destino um pouco trágico para quem confraternizou com os alemães. Os parisienses foram implacáveis. Após a invasão aliada da Normandia, em 6 de junho de 1944, a resistência francesa em Paris lançou uma revolta em 19 de agosto, tomando a sede da polícia e outros edifícios governamentais. A cidade foi libertada pelas tropas francesas e americanas em 25 de agosto. No dia seguinte, o general de Gaulle liderou um desfile triunfante pela Avenida de Champs-Élysées no dia 26 de agosto e organizou então um novo governo. Nos meses seguintes, 10 mil parisienses que haviam colaborado com os alemães foram presos e julgados, 8 mil condenados, 116 executados.
As mulheres francesas que fizeram amizade com os nazistas, através de relações coagidas, forçadas ou voluntárias, foram escolhidas para uma vergonhosa retribuição após a libertação da França. No final da Segunda Guerra Mundial, muitos franceses, acusados de colaboração com a Alemanha, tiveram as suas cabeças raspadas em público. Quase todos eram mulheres. Semelhante às gangues de vigilantes que puniam os homens que colaboravam com os ocupantes, as pessoas uniam-se para julgar as mulheres, exibindo-as em praça pública com as cabeças raspadas. Esse episódio da história francesa continua a provocar vergonha e desconforto e, como resultado, nunca foi objeto de um exame aprofundado. Em toda a França, cerca de 20 mil mulheres de todas as idades e de todas as profissões, acusadas de terem colaborado com os ocupantes alemães, tiveram as cabeças raspadas. Depois da humilhação de terem a cabeça raspada em praça pública, as mulheres eram obrigadas a desfilarem pelas ruas, a pé ou na traseira de um caminhão, ocasionalmente ao som de um tambor, como se a França revivesse a Revolução de 1789. Algumas eram despidas e marcadas com suásticas em tinta ou batom. A colaboração horizontal e sua subsequente punição é um tema controverso na história francesa, que revela as tensões sociais, políticas e de gênero na época. É um exemplo de como a memória da guerra e da ocupação foi e continua sendo disputada e reinterpretada. Essa história é, sem sombra de dúvida, polêmica, mas também interessante. Vale a pena se debruçar sobre ela. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, não esqueça de dar um like, deixar o seu comentário e também se inscrever no canal se não está inscrito. Lembre-se que Paris e esses locais que mostramos aqui fazem parte do nosso roteiro pela Normandia, Bélgica, França como um todo, linha Maginot, terminando em Paris. Junte-se a nós no próximo grupo. Entre em contato, nosso WhatsApp está aqui. Aproveite e participe também da promoção dos 200 mil inscritos do canal Viagem na História. Estamos iniciando agora a venda do segundo lote das camisas. Adquirindo a camisa, você concorre a um pacote de viagem para os 80 anos do Dia D, que acontecerá em 2024. Participe! Para adquirir a camisa é fácil, é só entrar em contato pelo nosso WhatsApp. Logo, logo eu quero mostrar a sua foto aqui com a camisa do Viagem na História também. Era isso que eu tinha por hoje. Eu volto logo com mais histórias de guerra. Até mais!